Buenos dias, tudo bem com vocês? Vamos lá? Ah, muito bem, espero que estejam todo mundo bem. Passaram bem o fim de semana? Perfeito. Galerinha, hoje, na verdade, um recado, inclusive, rápido, né? Porque nós finalizamos o livro Saludos, isso mesmo, né? Perante este ano difícil, mas graças a Deus conseguimos finalizar, mas conseguiu passar todo o conteúdo e todas as explicações aí que eram cabíveis e necessárias para vocês. Como última atividade, o maestro pediu para que vocês realizassem, então, um único mapa mental da unidade 7 e 8. O maestro até comentou no último plantão sobre isso. Tá? E aí tiveram alguns alunos que falaram: Maestro, eu posso fazer um mapa mental para a unidade 7 e um para a unidade 8? Tudo bem, fica a critério de vocês, tá bom? Mas é somente um mapa mental. Se quiser fazer só um mapa mental, também pode, tá bom? Inclusive, olha que maravilha! Se vocês quiserem fazer um único mapa mental aí, somente olhando as páginas 138, 139 e 140, também pode. Por quê? Como que funciona? Essas páginas, como vocês aprenderam durante o ano, essas três, né, últimas páginas aí, acaba fazendo referência ao quê? Ao repasso, né? Então, repasso aí das unidades que foram trabalhadas no quarto bimestre, que é a unidade 7 e a unidade 8, tá bom? Então, eu vou pedir para vocês, por gentileza, que vocês façam este mapa mental. Quem puder, entre no plantão quarta-feira e apresentem aí estes mapas, tá bom? Que é a nossa última atividade aí do bimestre. Isso mesmo, já estamos no fim do bimestre, fim de ano. Quem não puder, tem aluno que ainda não mandou nenhuma atividade, gente. Eu preciso, por gentileza, que faça, fotografe e envie para o WhatsApp da escola, sem falta. Tudo bem? Só isso, só este último mapa mental, referente aí às unidades 7 e 8. Pode utilizar as páginas 138, 139 e 140. Certo, galera? Bom, estou aguardando aí quem puder participar do nosso plantão quarta-feira para apresentar e garantir a sua última nota do ano em espanhol. Para quem não puder, estou aguardando as fotos, tá? As fotos. Para quem não participar do plantão quarta-feira, precisam ser enviadas para o WhatsApp da escola até aí às 12 horas, até o meio-dia, tá? De quarta-feira, para você que não vai participar do plantão. Tudo bem? Recado bem simples, é só isso. Aguardo então por todos no nosso plantão para a apresentação aí, né, desses mapas ou simplesmente as fotos. Tudo bem? Maestro, eu vou participar do plantão, porém eu quero já enviar a foto. Fica a critério de vocês também. Certo, galerinha? Recado bem simples, agora é a hora então de trabalhar. Então, quem não fez ainda, por favor, façam. Desejo para vocês um ótimo, né, uma ótima semana. Se cuidem, tá bom? E até quarta-feira no nosso plantão. Corre lá a fazer, hein, o mapa mental. É o último do bimestre, garante a sua nota. Adeus, galerinha. Fiquem com Deus. Até quarta.